Ai, gente, eu tô ótimo, eu tô bom. Hoje eu vim aqui ensinar um negócio pra vocês. Um jeito de acabar com aquela caspeira no cabelo, sabe? Aquela seborreia. Sabe quando vai juntando aqueles carocinhos úmidos, assim, que você não aguenta mais, vai coçando. E você fica com vergonha. E você não sabe o que faz mais. Você tá a ponto de derrapar a cabeça no zero, sair correndo, gritando numa descida da rua. Pois acabou, fubá do céu. Vou ensinar pra vocês como você faz pra ficar com a cabeça limpinha, sem nenhuma caspa. Porque a gente que é pobre, a gente não tem dinheiro pra pagar uma dermatologista cara. E além dela ser careira, ela manda a gente passar produto caro ainda. Quer dizer, além da gente ser pobre, dever em loja, ter nome no SPC e Serasa, é obrigado a ficar com caspa? Mas nunca nesse Brasil. Vocês sabem que eu já ensinei aqui como que faz pra arrancar a caspa do rosto, porque eu tinha caspa no rosto, gente do céu. A minha sobrancelha debulhava de caspa. E daí ia crescendo um grosseiro aqui assim, eu crescia grosseiro aqui. A barba então era lotada de caspa. E foi fazendo as coisas desse vídeo aqui que eu tirei tudo a caspa, tudo grosseiro, tudo a coceira do meu rosto e da minha barba. Depois que eu fiz as coisas desse vídeo, fubá, eu nunca mais tive caspa no rosto. Depois disso eu ensinei pra vocês uma receita do shampoo de caspa caseiro. Tirou tudo a minha caspa, fubá do céu. Eu posso fazer assim, ó, não cai mais nada. Olha, é a ponto da Clear chegar a chorar sangue de inveja. E com ingrediente facinho e baratinho que qualquer um pode fazer. E no vídeo de hoje é pra aqueles casos de quem tem aquele grosseiro mesmo que eu falei no começo do vídeo. Quando a caspa chega a fazer um tipo de uma feridinha na cabeça. É pra isso que serve o vídeo de hoje. Você vai adorar. Tá querendo acabar com a caspa também, fubá? Você tá num ponto de fazer assim e produzir neve pra esse Natal que tá chegando já? Você não aguenta mais essa situação? Então se inscreva aqui, fubá. Se inscreva que eu vou ensinar você a acabar com esse problema hoje. Você vai ficar com a cabeça limpinha que nem a minha. Quem já tá inscrito, aperta o joinha. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem mais vídeo no canal. E vamos acabar com esse grosseiro de caspa agora. Bom, primeiro de tudo, fubá, você vai ter que usar o shampoo de caspa que eu já ensinei pra vocês. O meu tá guardado nesse vidro aqui, ó. Depois que eu comecei a usar esse shampoo, nunca mais comprei Clear, nunca mais comprei aquele Johnson's Control, Neutrox, Denorex, nunca mais, gente. Só uso desse daqui. Então você vai lavar a cabeça com esse e no vídeo que vai estar aparecendo aqui eu vou estar ensinando vocês como que faz. Depois que você lavou, fubá, você vai secar seu cabelo bem com a toalha. Você vai pegar um soro fisiológico. Pode ser qualquer marca, fubá do céu. Fubá, posso fazer soro fisiológico caseiro? Não, daí já é mergulhar na pobreza também, né? Compre isso aqui na farmácia que é baratinho e dura bastante tempo, eu garanto pra vocês. Não faça feiura. Primeiro de tudo, você vai pegar um chumacinho de algodão, fubá. Não precisa ser muito algodão, não. Só um pouquinho assim, ó. Garanto pra vocês que nem gasta. Às vezes nem vai isso. Daí você vai pegar seu soro fisiológico, você vai moiar tudo seu algodão aqui, ó. Moia bem, não tenha dó. Daí você vai pegar uma caneta, fubá. Você vai repartir no seu cabelo assim, ó. Tá vendo, ó? Eu vou começar aqui de cima porque é pra mostrar pra vocês. Você vai pegar o algodão, fubá, e você vai esfregando aqui, ó, no repartido. Não é pra esfregar forte, não, fubá. Só vai esfregando, tipo assim, como se estivesse fazendo uma limpeza nesse caminho de rato que você abriu aqui. E vai fazendo assim. Limpou aqui, fubá, pega a caneta de novo. Toma cuidado só pra não rabiscar a cabeça. Abre outro caminho de rato aqui, ó. Se você conseguir fazer isso com o pente, faça com o pente também. Eu acho melhor fazer com a caneta. Ó, vira um caminho. Pega o algodão de novo e vai esfregando aqui. Esfrega bem, ó. Os seus piões vão achar que é a prefeitura que mandou limpar a rua do lugar que eles moram. Deixa eles pensar. Reparta aqui de novo, ó. Outro caminho. Pera aí que secou. Se secar, você pega mais, fubá. Ó, o caminho já tá feito lá, ó. Pera aí, parece bem o couro certinho. Faz retinho que fica mais fácil, olha lá, igual eu fiz. Vai esfreganinho aqui, ó, da testa até onde que termina o caminho que você abriu. Terminou aqui, reparte o outro do lado aqui, pra pegar mais. Fubá, eu tenho cabelo duro e não reparte, o que que eu faço? Pois taque o pente, escove, tente desembaraçar e reparte essa quiçaça, fubá, porque senão não sai seu grosseiro de caspa, a sua seborreia. Olha lá, ó, já fiz a quase metade da cabeça, ó. Vai repartir, seu cabelo vai ficar que nem o da Mônica, sabe, tudo repartidinho assim? É normal que fique assim. Garanto pra vocês que vai arrancar tudo a caspa, tudo a seborreia, tudo grosseiro. Mas fubá, ah, eu tenho caspa, eu tenho piolho, eu tenho leite, eu tenho seborreia, eu tenho tudo. Bom, no seu caso, você troca de corpo, né? Porque não tem mais solução. Não, mentira, gente. Pra tudo tem solução. Mas isso aqui só funciona pra caspa e seborreia. Fubá, posso fazer cabelo com química, cabelo loiro? Gente, vocês podem fazer no cabelo azul, loiro, vermelho, xadrez, com bolinha. Qualquer cabelo serve. Se tiver caspa, você faça. Se você não tiver algodão na sua casa, fubá, não tem problema. Que pobre se vira. Eu já cheguei a fazer com meia. Você pega uma meia que você usou, não importa o cheiro que ela tiver. Aliás, eu ensinei fazer um talco caseiro aqui que é batata, fubá, com cheirinho de limão. Dê uma olhada depois. Depois que você usou a meia, você pega seu soro fisiológico, você passa aqui na parte que fica no tornozelo, ó, porque essa parte é mais fofinha. Ó, dá a repartida aqui e vai esfreganinho aqui também, ó. Você vai ver que vai fazer a mesma coisa, fubá. Não é por causa de algodão que você não vai tirar sua caspa, que pobre se vira. E vai fazendo aqui assim, ó. Você vai sentir que todo seu couro cabeludo tá úmido. Não precisa passar no cabelo, fubá, porque a caspa tá lá na entranha do couro. Então é lá que nós vamos passar o nosso produto. Soro fisiológico é uma benção.
gente. Olha, aqui em casa só falta um bebê soro fisiológico que é pra matar minhas lombrigas. Tão bom que é. Não, mentira, não faça isso. Daí, fubá, você começa daqui, você vai fazendo até chegar desse lado. Atrás, você pode pedir pra alguém te ajudar. E eu aconselho que você faça isso à noite. Porque daí você vai dormir, fubá, não tem necessidade de você estar arrumando cabelo, não tem necessidade de você estar passando um gel, de você estar passando um produto pra arrumar, pra pentear. Você faz isso à noite porque logo você já vai dormir. No outro dia, fubá, eu dou certeza que você vai sentir sua cabeça fresquinha, com menos caspa, com menos grosseiro, com menos seborreia, ó, e com menos tudo. Sua cabeça vai amanhecer tinindo de boa. Faça isso uma, duas, ó, e na terceira vez eu garanto pra você que já acabou. Porque a minha foi batata, fubá do céu. Ó, no meu cabelo funcionou. Tomara que funcione no seu também. Mas não custa tentar, né, fubá? O soro fisiológico é baratinho. Então tente na sua casa e depois você conte pra mim. Fubá, esse vídeo foi rapidinho, foi curtinho, mas eu precisava contar pra vocês como que faz pra acabar com essa casca, com essa seborreia, né? Porque tudo que eu faço aqui eu conto pra vocês. Esse, na verdade, eu tentei fazer e deu certo, igual shampoo. O shampoo deu certo, tô fazendo. O do soro fisiológico eu tentei, deu certo, tô fazendo também. E esse do grosseiro, olha, nunca mais quero outra coisa na minha vida. Faça que eu dou certeza pra você que a sua caspa vai acabar, fubá do céu. E nós não merece essa vida de caspa, não. Aqui embaixo tem playlist cheio de vídeo pra vocês. Dá uma olhada lá pra tirar a caspa do rosto e outro vídeo pra aprender o shampoo de caspa. Tem outro tipo de vídeo também, ó, e dá uma fuçada aqui embaixo, você vai gostar, tem um monte de coisa. E muito obrigado por vocês que estão trazendo gente aqui pro canal. Pega esse vídeo, compartilha com uma amiga sua, pega o celular de outra amiga sua, da vizinha, do primo, se inscreve à força, não precisa nem ele ver, fubá. Só escreve lá, depois nem vê o que nós faz, não é verdade? Aqui do lado tem dois vídeos pra você assistir, assista um dos dois e sorria bastante, fubá, sorria sempre. Ainda mais agora que você vai ficar com a cabeça limpinha e lisinha, você tem que sorrir mais ainda, que é assim que eu gosto de ver vocês. Muito obrigado por me assistir até aqui. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.